E a nossa equipe foi conhecer uma comunidade quilombola em Cavalcante, município de Goiás, que fica a cerca de 300 quilômetros de Brasília, os Calungas. A reportagem é de Isabela Azevedo e Márcio de Andrade. Os quilombos surgiram no século XVI, como grupos de escravos que se refugiavam na mata para escapar dos trabalhos forçados. Formado há 300 anos no norte de Goiás, os Calungas são a maior comunidade quilombola remanescente do Brasil. Até o início da década de 80, muitos deles ainda duvidavam do fim da escravidão. Os fazendeiros colocavam uma imagem negativa na cabeça das pessoas, principalmente daqueles mais velhos, né? Para não aceitar ser se identificado como quilombola, né? Porque ia voltar à escravidão e tal. Nos últimos 30 anos, o quilombo sofreu transformações. As cabanas de palha foram dando lugar às casas de alvenaria. Algumas têm até televisão, mas ainda há o que melhorar. O quilombo Calunga abriga mais de 8 mil pessoas. Metade das famílias recebem o Bolsa Família, mas muitos ainda estão em situação de extrema pobreza. O artesanato e a tecelagem são fontes de renda para as mulheres da região. Não é só aqui, essa tecelagem está em todo o sítio histórico. Calunga está sendo reativado. A tecelagem. E para acelerar o desenvolvimento, foi aplicado na comunidade o programa de aquisição de alimentos da agricultura familiar. Tradicionalmente, os calungas plantavam para o próprio consumo. Hoje, esses alimentos são vendidos para a Companhia Nacional de Abastecimento, a Conab. Em seguida, eles são transformados em merenda escolar. Antes da gente ter essas oportunidades, a gente já produzia, né? Mas era mais pouco, porque a gente não tinha quem comprava o excedente. E hoje, além da gente come, né, uma coisa puro, e o excedente a gente está vendendo e colocando um dinheirinho no bolso para comprar um sapato, comprar uma roupa, comprar um remédio, até e dar uma passeadinha em algum lugar, se caso precisar, né? Outra ação do governo federal no quilombo Calunga foi a construção de 157 casas. A casa de palha é o seguinte, tem todo excesso de bichos contaminoso, excesso, facilidade para incêndio, né? Então ela não oferece nenhuma segurança, como tem uma casa de alvenaria, né? Porque assim, a gente, às vezes, pessoas pensam assim, ah, mas os quilombolas não podem mudar a característica, né? Mas não, pode sim, pode mudar de melhor para melhor, né? Do pior para melhor. Ter uma casinha boa não é mudar a característica, não, né? A comunidade também se mobilizou por meio do projeto Calunga Sustentável. A ação promove diversos cursos, como fabricação de cosméticos com produtos locais. Um dos objetivos do Calunga Sustentável é ensinar a gente a andar com a própria perna, certo? É, a gente dá ali o caminho, né? Ali ensina como fazer e daí para a pessoa dar continuidade. O projeto recebe apoio da Petrobras, que disponibilizou mais de R$ 1 milhão para a iniciativa. Parte desse dinheiro foi investido em aulas de inglês. Eu estou aprofundando os meus conhecimentos, né, no inglês, estou aprendendo novas coisas que eu espero levar para a vida inteira, né? Engenho 2, uma das comunidades do quilombo. Mais da metade da renda local vem do turismo por causa das cachoeiras e das belezas naturais da região. Para chegar até aqui, nós percorremos 5 quilômetros e 600 metros, parte de carro e parte a pé. E o turista tem que ter muito preparo físico para aproveitar as cachoeiras aqui da região. O nosso destino é a de Santa Bárbara. É muito bonito e ao mesmo tempo é muito interessante, que a gente sabe que tem uma história de anos atrás e aí acaba aproximando um pouco a gente da história. Eu não sei, é meio mágico. A Lei Áurea libertou os escravos em 1888, mas até hoje, quilombolas como o seu Cirilo lutam para ser reconhecidos, não apenas nas páginas dos livros escolares, mas também na história que é escrita dia a dia. Daquele tempo para hoje, estou me sentindo jovem. A mesma coisa, melhor do que é da minha juventude, né? Porque hoje a gente sabe de quem a gente procurar, nossos direitos, sabe o que é uma cidadania qualificada e
coletiva, né? Então isso para nós é, para mim, eu me sinto hoje como se fosse um jovem de 15 anos. Né?